Você sabe para que é que serve o eletrocardiograma, não é mesmo? É um exame de imagem do coração, é a via menos invasiva que um exame de imagem pode trazer, não é verdade? E o eletrocardiograma, ele traduz para a gente quais são os caminhos que os impulsos elétricos estão tomando no nosso tecido cardíaco. Então, para aprender a interpretar o exame, a gente precisa saber o que é que acontece naturalmente num paciente saudável com o seu coração, a sua pequena circulação, a sua grande circulação e uma coisinha chamada ciclo cardíaco. Quando a gente entender isso daí, a gente parte para um próximo passo da nossa aula, que é finalmente, né, a interpretação do exame. Isso eu garanto para vocês, todo mundo vai sair dessa aula sabendo olhar o eletro como nunca havia visto antes. Eagle, ensino à distância de qualidade para você. Venha se renovar com a gente.